Olá, queridos alunos e alunas, é um prazer enorme estar aqui com vocês nessa noite para que a gente possa, aqui nessa semana da aprovação, falar sobre temas importantíssimos para o concurso de magistratura do TJ Goiás. Eu sou a professora Lídia Marangon, sou professora de Direito Processual Civil, estou aqui com vocês sempre no Gran Jurídico, é um prazer enorme. Então, hoje nós vamos falar aqui de temas importantes para vocês que vão fazer esse concurso logo em breve aí para a magistratura do TJ Goiás, um excelente concurso. Espero que vocês estejam já naquele ritmo final de preparação para detonarem na hora da prova. E antes da gente começar a nossa aula, eu vou deixar para vocês aqui as minhas redes sociais, aqui no nosso material, tá? Arroba prof.lidiamarangon. Ou arroba as defensoras, tá certo, pessoal? Então, vamos lá. Olha só, toda vez que nós temos concurso para a magistratura, existem alguns temas que são mais relevantes porque são ligados à própria atividade que será exercida naquele cargo. Então, é sempre importante vocês que estão aí se preparando para o concurso de magistratura se atentarem a esses pontos, principalmente esses pontos específicos que nós estudaremos aqui hoje, tá bom? Então, quando você for fazer aquela varredura final, aquela revisão final para a sua prova, você tem que se atentar a justamente pensar da seguinte maneira: o que será que dentro, por exemplo, do Código de Processo Civil tem bastante relação com o cargo que eu vou exercer? Isso você vai pensar para todos os concursos que você vai fazer. Exemplo, vou fazer concurso para promotor de justiça. Então você tem que focar muito naquilo dentro do CPC que fala sobre Ministério Público. Vou fazer concurso para magistratura. Então você vai seguir tudo aquilo dentro do CPC que tem relação com a atribuição do juiz. Vou fazer concurso para defensor público. Então, no mesmo sentido, tá certo? Eu sou defensora pública do Distrito Federal e sou uma das coordenadoras aqui do Gran Jurídico, na parte de defensorias públicas. E estou com vocês em todas as carreiras jurídicas, tá bom? Então vamos começar falando um pouquinho aqui sobre um tema de suma importância. Quero dar boa noite aí para o pessoal que está acompanhando no chat. Cleidiane, Álbanos, sejam vocês muito bem-vindos aqui à nossa aula, tá bom? E a todos vocês que chegarem aí depois ou assistirem essa aula depois. Então vamos lá, pessoal. Conflito de competência. Primeiro ponto que a gente tem que saber é: quem é que tem legitimidade para suscitar o conflito de competência? Então, a gente tem o princípio da inércia, né, que diz que a jurisdição ela é inerte, então o Poder Judiciário ele aguarda que as demandas cheguem até ele. Ele não, normalmente não atua, o juiz não atua de ofício, mas existem alguns procedimentos no CPC que permitem que o magistrado dê início, né? Antigamente a gente tinha até alguns outros, por exemplo, dar início ao processo de inventário, no CPC de 2015, nós tínhamos essa previsão, agora nem temos mais. Mas o conflito de competência é um desses procedimentos que o próprio juiz ele pode suscitar. Então ele não precisa que a parte ou o Ministério Público suscite necessariamente para que ele se manifeste. Ele próprio, ele de ofício, pode suscitar um conflito de competência e acontece muitas das vezes, não é algo incomum. Então, eu trouxe esse primeiro ponto aqui para mostrar para vocês que o próprio juiz ele pode suscitar o conflito de competência. Então, olha só, o conflito de competência, quem é que tem legitimidade para suscitar? Pode ser o próprio juiz, o próprio tribunal, as partes ou o Ministério Público, tá? Então, é uma ampla legitimidade aqui que vai nos mostrar que nesse caso não há necessidade de o juiz aguardar a manifestação de quem quer que seja, se ele vislumbrar que é uma situação em que há ali um conflito, seja ele positivo, seja ele negativo, tá bom? Então, olha só o que diz aqui o artigo 951. O conflito de competência pode ser suscitado por qualquer das partes, pelo Ministério Público ou pelo juiz, tá certo? O Ministério Público só será ouvido nos conflitos de competência relativos
aos processos previstos no artigo 178, mas terá qualidade de parte nos conflitos que suscitar. Como assim, pessoal? Então, vamos lá. O artigo 178 é aquele artigo que diz em que hipóteses o Ministério Público vai atuar como fiscal do ordenamento jurídico. Por exemplo, quando houver interesse de incapazes, quando houver um interesse público ou social, quando houver um conflito pela posse de terra urbana ou rural e nas demais hipóteses previstas em lei ou na Constituição Federal. Isso é a atuação do Ministério Público como fiscal do ordenamento jurídico. Nessas situações, quando o Ministério Público não for o suscitante do conflito, no conflito de competência ele será ouvido apenas nas hipóteses previstas no artigo 178. Mas vocês viram que aqui no próprio caput do artigo 951, o Ministério Público ele pode ser o próprio suscitante. Então, nesse caso, ele vai atuar como parte, não como fiscal do ordenamento jurídico, entenderam? Então, se cair na prova de vocês, em todos os conflitos de competência, o Ministério Público deverá necessariamente ser ouvido. Essa afirmação seria errada. Por quê? Porque não são em todos os conflitos de competência que o MP é ouvido como fiscal do ordenamento jurídico, mas apenas nas hipóteses do artigo 178 do CPC. Agora, ele pode ser parte, ele pode ser aquele que suscita o conflito de competência, tá bom? Qual que é a forma adequada para suscitar o conflito? Então, a gente tem que lembrar o seguinte, se nós estivermos falando de conflito suscitado pelo próprio juiz ou pelo tribunal, se for pelo próprio juiz ou pelo tribunal, a gente tem o conflito suscitado por meio de ofício. Agora, se estivermos falando de suscitar conflito por meio do MP ou das partes, aí a forma adequada é por meio de petição, como a gente tem aqui na previsão do artigo 953, tá certo? O conflito será suscitado ao tribunal, pelo juiz, por ofício, pela parte, pelo Ministério Público, por petição. O ofício e a petição devem ser instruídos com os documentos necessários à prova do conflito. Então, seja um conflito suscitado pelo juiz, seja um conflito suscitado pelas partes ou pelo Ministério Público, há necessidade de juntar a documentação necessária para demonstrar que aquele juízo não é o competente ou que aquele juízo é o competente e por aí vai, tá bom? Então, tem a necessidade segundo o 953. Maravilha. Aí eu faço aqui uma pergunta. Se a parte já tiver alegada incompetência, ainda assim poderá suscitar o conflito? Vejam, normalmente, lá no artigo 337 do CPC, nós temos as preliminares, ou seja, aquilo que o réu deve alegar antes de discutir o mérito, certo? E uma das preliminares que o réu alega antes de discutir o mérito é justamente a questão da incompetência do juízo. Então, imaginemos a seguinte situação. O réu, ele vai apresentar a sua contestação e uma das preliminares da contestação é justamente que aquele juízo é o juízo incompetente. Então, ele já fez a alegação da incompetência. Inclusive, nem temos mais a figura da exceção de incompetência que nós tínhamos no CPC de 1973. Hoje, a incompetência, seja ela absoluta, seja ela relativa, ela é alegada como preliminar, ou seja, antes da alegação no que tange ao mérito lá na contestação, conforme artigo 337. Maravilha. Então, se ele já alegou a incompetência dessa forma, ele pode depois suscitar um conflito de incompetência? E a resposta é não. Vejam aqui, ó, o que diz o artigo 952 do nosso Código de Processo Civil. Não pode suscitar conflito a parte que no processo arguiu incompetência relativa. Tá certo? O conflito de competência não obsta, porém, ou seja, não proíbe que a parte que não o arguiu suscite a incompetência. Então, vejam bem, por que a gente tem essa proibição aqui do artigo 952?
Porque a parte, se ela já arguiu por meio de preliminar, por exemplo, ela já teve a oportunidade de se manifestar sobre esse tema. A finalidade da vedação aqui, pessoal, é evitar que a parte utilize dois meios distintos e simultâneos para alegar a mesma coisa, tá bom? Então, se ela opta por falar sobre a incompetência dessa maneira como eu falei, de acordo com o que dispõe o artigo 337, não tem como ela ter a mesma oportunidade agora, suscitando conflito de competência para o tribunal, porque ela estaria utilizando de dois instrumentos processuais para tratar do mesmo tema. E aí o CPC veda isso, tá bom? Artigo 952. Maravilha, lembrem-se disso. Qual que é o procedimento aqui? Primeiro, vamos seguir aqui no procedimento o que está lá no artigo 953 e seguintes, que é o quê? Justamente a distribuição do ofício, quando ele é suscitado pelo juiz, ou petição, quando é suscitado pelo Ministério Público ou pelas partes. Lembram, né? Com relação à legitimidade. Então, se foi, o juiz que suscitou, vamos distribuir o ofício. Se foram as partes ou o Ministério Público, vamos distribuir a petição. E aí, logo em seguida, como isso é um processo que tramita no tribunal, vai ser designado um relator, e esse relator, ele vai determinar a oitiva dos juízes que estão em conflito, tá certo? Só que, professor, e se um desses juízes for o suscitante? Aí não tem sentido de ouvi-lo, porque o próprio ofício que ele encaminha ao tribunal já traz ali as argumentações dele. Então, nós vamos utilizar ali a técnica de ouvir o outro juiz que está sendo envolvido naquele conflito de competência, tá bom? Então, próximo passo, após a distribuição do ofício ou petição, é justamente a oitiva dos juízes em conflitos. E aí, em conflito. E aí, o relator, ele vai determinar que esses juízes prestem as informações necessárias no prazo que o próprio relator designar, tá bom? Então, terceiro passo aí, prestar informações. Os juízes envolvidos no conflito vão receber ali uma solicitação do relator para que preste as informações. Então, olha só o que diz aqui o artigo 954 do CPC. Após a distribuição, o relator determinará a oitiva dos juízes. Então, primeiro passo, distribuição. Segundo passo, oitiva dos juízes em conflito. Se um deles for o suscitante, vamos ouvir apenas o suscitado, como eu falei. E aí, depois, o relator vai designar um prazo aqui para que eles prestem as informações, tá bom? Informações necessárias ao deslinde ali daquele conflito, né? Para que ao final do procedimento fique definido realmente quem é o juiz competente. E aí nós temos também a previsão da possibilidade de sobrestamento do processo. Olha só o que diz aqui o 955. O relator poderá, de ofício ou a requerimento de qualquer das partes, determinar quando o conflito for positivo. O que é o conflito positivo? É aquele conflito em que ambos os juízes se declaram competentes para aquela causa. Então, se o conflito é positivo, o relator determina o sobrestamento do processo. E nesse caso, bem como no conflito negativo, designa um dos juízes para resolver em caráter provisório as medidas urgentes, tá certo? Um daqueles juízes lá, então, vai ser designado pelo relator para resolver as medidas urgentes em caráter provisório, enquanto o conflito não é decidido. Tá bom, pessoal? Ótimo. Agora, existem algumas situações em que o relator, que nós estamos falando de um processo no tribunal, um processo que tramita no tribunal. Então, o normal é que os conflitos sejam decididos por um órgão colegiado. Mas o CPC trouxe algumas situações em que o relator ele pode julgar o conflito monocraticamente. Muito raro, a Miriam está dizendo, um conflito positivo. Com certeza, Miriam, a maioria, né, se brincar, 99% dos conflitos são conflitos negativos, né? Nenhum nem outro
querem a paternidade da criança, vamos dizer assim, brincando. Vamos lá, pessoal. Então, as situações que permitem que o relator julgue o conflito monocraticamente, ou seja, sem que aquele conflito seja resolvido por órgão colegiado. 955, parágrafo único, diz: o relator poderá julgar de plano o conflito de competência quando sua decisão se fundar em súmula do STF, STJ ou do próprio tribunal, tese firmada em julgamento de casos repetitivos ou em incidente de assunção de competência. Então, se o relator já percebe que existe uma súmula do STF, uma súmula do STJ ou uma súmula do próprio tribunal que embasa a sua decisão, ele não precisa pautar aquilo para o órgão colegiado decidir, ele próprio monocraticamente já decide. Ou se, por exemplo, já existe uma tese firmada num IAC, incidente de assunção de competência, definindo quem naquele caso é o competente. Então, como a sua decisão vai ser baseada num precedente de natureza vinculante, porque se vocês observarem lá no artigo 927 do Código de Processo Civil, nós temos o rol de decisões, o rol de precedentes vinculantes, aquilo que os juízes e tribunais devem seguir obrigatoriamente. Então, se já tem um IAC ou já tem um caso repetitivo que julgou aquele tema e o relator vai se basear nesse precedente, então ele pode julgar o conflito monocraticamente, tá certo? Como estamos falando de uma decisão monocrática, vai caber recurso contra essa decisão monocrática aí do relator? Sim, contra as decisões monocráticas do relator, nós temos o recurso do artigo 1021 do Código de Processo Civil, que é o agravo interno, tá bom, pessoal? Recurso aqui, então, cabível nessas hipóteses de decisões monocráticas do relator em conflito de competência é a hipótese do agravo interno. Maravilha. Artigo 1021 do CPC. Ok. Aí, vamos lá. Próximo passo aqui é a oitiva do Ministério Público. Lembrem-se, como eu falei no início da nossa aula, o MP ele será ouvido nos casos do artigo 178, como fiscal do ordenamento jurídico, e nos outros casos em que ele for o suscitante. Ele próprio já trouxe suas razões ali na petição, né? Então, aqui, quando fala em oitiva do MP, é nos casos do 178. Ou seja, vamos ter a oitiva do Ministério Público aí num prazo de 5 dias, tá bom? 5 dias, certo? E depois a gente passa para o julgamento. Então, olha só, decorrido o prazo designado pelo relator, será ouvido o Ministério Público no prazo de 5 dias. Ainda que as informações não tenham sido prestadas, e em seguida o conflito irá a julgamento. Então, próximo passo após a oitiva do MP, julgamento. E quando o tribunal decidir, o que que ele precisa deixar claro na sua decisão, né? Então, na hora aqui do julgamento, o que que é preciso, né? Eu preciso que o tribunal ele declare qual que é, entre aqueles, o juízo competente. Então, só isso, professora, só isso, ó, o juízo competente é o A, o juízo competente é o B? Não é só isso, porque há uma consequência, concordam? Em se declarar que A ou B é o juízo competente. Na verdade, além disso, o tribunal ele precisa se pronunciar sobre a validade dos atos que foram praticados pelo juízo incompetente. Então, supondo que eu esteja como juíza daquela causa, pratiquei determinados atos processuais, de repente suscito o conflito de competência negativo, mando aí para Miriam Pereira da Silva, que é a outra juíza, entendo que ela é a competente, aí ela fala que ela não é, quer dizer, na verdade eu disse que eu não era competente, encaminhei para ela, aí ela diz, não, não sou competente também. E suscita o conflito, a própria Miriam suscita o conflito. Aí a gente manda aquilo para o tribunal. Concordam que se eu já pratiquei vários atos e o tribunal entende que, no caso, eu era juíza incompetente, o próprio tribunal também já tem que se manifestar se aqueles meus atos praticados enquanto eu estava atuando no processo são válidos ou não, tá certo? Então, isso é uma das consequências
também da decisão. É declarar a validade dos atos que foram praticados. E aí, depois disso tudo, nós vamos encaminhar os autos ao juízo competente. Então, se a Miriam, né, for a juíza competente e o tribunal tiver decidido isso, e além disso, dito se os meus atos foram válidos ou não, encaminha-se os autos à Miriam, que seria, no nosso exemplo, a juíza competente. Então, olha só, artigo 957. Ao decidir o conflito, o tribunal declarará qual é o juízo competente, pronunciando-se também sobre a validade dos atos. Os autos do processo em que se manifestou o conflito serão remetidos ao juízo declarado competente. Bacana? Então, esse aqui, pessoal, é um procedimento que cai bastante em prova de magistratura. Espero que vocês tenham entendido. Vamos aqui para uma questão da banca FGV de 2023, Tribunal de Justiça do Mato Grosso do Sul, cargo de juiz. Vamos lá. A partir de um contrato empresarial firmado entre duas pessoas jurídicas, houve o ajuizamento de uma primeira ação discutindo cláusulas contratuais. Posteriormente, foi distribuída nova ação decorrente do mesmo contrato. Essa nova ação foi distribuída por dependência, pois o autor entendeu que havia risco de decisões conflitantes. O juiz da causa, por sua vez, determinou que o segundo processo fosse submetido à livre distribuição. Posteriormente, o juízo que recebeu a segunda ação entendeu pela necessidade de reunião dos processos ante o risco de decisões conflitantes, consistente em interpretações diversas ao mesmo contrato, e determinou a devolução dos autos ao juízo que primeiramente recebeu a ação, sem suscitar conflito negativo de competência. Diante do exposto, é correto afirmar que, tá? Então vamos lá. É correto afirmar que, letra A, o autor da ação deve instar o magistrado que devolveu os autos a suscitar conflito negativo de competência, pois a iniciativa é privativa dos juízes. Pessoal, a iniciativa é privativa dos juízes para dar início ao procedimento do conflito de competência? Errado. As próprias partes podem suscitar, o Ministério Público pode suscitar, ambos por meio de petição, e o juiz pode suscitar por ofício, tá bom? Então, a letra A está incorreta, porque ela afronta aí o artigo 951, que fala da legitimidade, já estudamos ele hoje. Letra B. O conflito de competência instaurado pelo juiz por ofício deve ser instruído com os documentos necessários a comprovar a existência do conflito. Isso aqui é verdadeiríssimo, né, pessoal? Isso tá no artigo 953. Falei sobre isso hoje, aqui na nossa aula. Quando a gente vai suscitar conflito, é importante mostrar para o tribunal as razões do conflito e juntar os documentos que demonstram ali se você tem razão, tá bom? Letra D. Cadê? Letra D. Isso, letra D. As regras que autorizam o julgamento monocrático pelo relator não se aplicam ao conflito de competência, em razão da natureza e das peculiaridades do incidente. Letra D também está errada, né? Eu falei para vocês que existe situação em que o próprio relator ele pode julgar monocraticamente. Por exemplo, se a decisão dele já se basear numa súmula do STJ, STF ou do próprio tribunal, se basear em julgamento de casos repetitivos ou em incidente de assunção de competência. Então, letra D está errada. Letra E. Ao decidir o conflito, o tribunal declarará qual o juízo competente, mas não se pronunciará sobre a validade dos atos do juiz incompetente, incumbência que ficará a cargo do juiz declarado competente. Não, não tem essa. Até porque ali haveria, então, uma questão até de, na minha visão, tá? Não estou dizendo que isso está escrito, mas, vamos dizer, internamente ficaria estranho um juiz declarar a validade ou não de atos de outro juiz que esteja ali na mesma hierarquia que ele. Então, quem declara a incompetência, a validade dos atos, é o tribunal, tá bom? Então, letra E está errada. Letra E está errada.
Maravilha. Vamos aqui para mais uma? Vamos para mais uma questão? Olha só. Vamos falar um pouquinho aqui sobre o artigo 98 do Código de Processo Civil, tá bom? O artigo 98 do Código de Processo Civil. Esse artigo 98, ele é importante porque, pessoal, ele trata da questão da gratuidade da justiça e você, como magistrado, precisa entender em quais hipóteses você vai deferir a gratuidade para o jurisdicionado ou não. Lembrando que a atuação do magistrado, quando ele defere ou indefere a gratuidade da justiça, não tem relação direta, vamos dizer assim, com o fato daquela pessoa ser ou não atendida pela defensoria pública, tá bom? Normalmente, né, quando uma pessoa é atendida pela defensoria pública, é porque ela cumpre requisitos de hipossuficiência, o defensor público pede a gratuidade da justiça, mas nada impede que um advogado particular também peça gratuidade da justiça ao seu cliente. Então, uma coisa é a assistência jurídica integral gratuita prestada pela defensoria pública. Outra coisa é a gratuidade da justiça nos autos, tá bom? Que é deferida pelo magistrado. Então vamos lá. O que que diz aqui o artigo 98? A pessoa natural ou jurídica, então não tem essa de dizer que gratuidade só pode ser para pessoa natural. Pessoa jurídica também pode ter gratuidade, tá bom? Brasileira ou estrangeira, com insuficiência de recursos para pagar as custas, despesas processuais e honorários, tem direito à gratuidade da justiça na forma da lei. A concessão de gratuidade não afasta a responsabilidade do beneficiário pelas despesas processuais e pelos honorários advocatícios decorrentes da sua sucumbência. Isso aqui é algo muito importante, porque as pessoas confundem, né? Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. O fato de você ter a gratuidade da justiça deferida não significa que na sentença, se você for o sucumbente, o juiz não te condenará. Você pode perceber, vocês que vão fazer prova para a magistratura, vocês vão perceber que na hora de estudar a elaboração da sentença, se você deferiu a gratuidade da justiça para uma parte, por exemplo, deferi a gratuidade para o réu. Aí lá na hora da sentença, no, na parte do dispositivo, julgo procedente o pedido do autor. Julgo procedente o pedido do autor, condeno o réu ao pagamento de custas, despesas e honorários de sucumbência no percentual de 10% aí do valor da causa. Aí vem as pessoas falar: "Poxa, mas eu tenho gratuidade da justiça, o juiz me condenou?" Sim. Por quê? Porque o parágrafo segundo fala justamente isso. O fato do magistrado te conceder a gratuidade não afasta a responsabilidade pela sucumbência. O que vai acontecer é uma suspensão da exigibilidade, ou seja, vai ficar ali suspensa a exigibilidade daquela verba. Se por acaso, dentro do prazo, a outra parte verificar que a sua condição econômico-financeira melhorou, aí sim ela vai poder cobrar. Então, olha só, vencido o beneficiário, ou seja, a pessoa que tem a gratuidade da justiça foi sucumbente nos autos. As obrigações decorrentes de sua sucumbência ficarão sob condição suspensiva de exigibilidade e somente poderão ser executadas se nos 5 anos subsequentes ao trânsito em julgado, da decisão que a certificou, o credor demonstrar que deixou de existir a situação de insuficiência de recursos que justificou a concessão da gratuidade, extinguindo-se, passado esse prazo, tais obrigações. Passou esse prazo, continua sem condições de pagar, aí as obrigações se extinguem, tá bom? Outra coisa importante: as multas processuais que forem impostas àquela pessoa que teve a gratuidade deferida não são afastadas. Por quê? Imagine só: João é parte no processo, disse que é hipossuficiente, o magistrado verificou que realmente é, concedeu a gratuidade da justiça. Ao longo do processo, percebe-se que essa pessoa, essa parte, ela tem agido com muita má fé, inclusive incidindo lá em uma das hipóteses do artigo 80 e 81 lá do nosso Código de Processo Civil. Aí o juiz aplica uma multa por litigância de má fé. O fato dele ser beneficiário da gratuidade da justiça vai
isentá-lo do pagamento dessa multa? Não. Isso, artigo 98, parágrafo 4, diz, ó. Quarto, a concessão da gratuidade não afasta o dever do beneficiário de pagar, ao final, as multas. Então, se houver aplicação de multa processual, aquela parte, mesmo que ela seja beneficiária da gratuidade da justiça, ela não estará liberada do pagamento dessa multa, tá certo, pessoal? Até porque, se fosse assim, a gratuidade da justiça indiretamente poderia ser utilizada como um escudo para a prática de atos que afrontem aí o princípio da boa-fé, tá bom? Boa-fé processual. Parágrafo 5º diz: a gratuidade poderá ser concedida em relação a algum ou a todos os atos processuais, ou consistir na redução percentual de despesas processuais. Inclusive, o juiz ele pode até deferir, ao invés de gratuidade, deferir o parcelamento do pagamento de custas. Porque nós, às vezes, temos a impressão de que ou a parte tem direito à gratuidade total, ou ela vai ter que pagar tudo de custas. E não é bem assim, tá? O CPC traz aqui uma flexibilizada. Parágrafo 6º. O juiz poderá conceder direito ao parcelamento, como eu falei para vocês, tá certo? Essa gratuidade se aplica ao custeio de emolumentos também, aquelas taxas lá, aqueles emolumentos do cartório, né? E se houver aqui uma manifesta, né, uma fundada dúvida aí quanto ao preenchimento dos pressupostos para a concessão da gratuidade, o notário registrador pode requerer ao juiz competente para decidir questões notoriais ou registrais, revogando aí total ou parcialmente o benefício, tá? Ou o parcelamento. Então, isso aqui é uma coisa assim voltada mais para cartórios, mas é importante que vocês saibam, ok? Então, vamos lá. Tem uma questão aqui da FGV que trata desse tema, que foi o seguinte: no que concerne a gratuidade da justiça, também prova de juiz, é correto afirmar que, letra A, pode ter como beneficiário tanto pessoa física como pessoa jurídica? Com certeza, né? Acabamos de ver isso no caput do artigo 98, tá? Letra B. Não pode ser deferida ao litigante que tenha a causa patrocinada por advogado particular. Errado, pessoal. Inclusive, tinha uma época aí muito forte nos tribunais que alguns juízes, eles pensavam assim: olha, se essa pessoa tem advogado particular nos autos, então é porque ela não é hipossuficiente. Mas uma coisa não tem necessariamente vinculação com a outra, até porque aquele advogado ele pode estar atuando ali pro bono, vamos dizer assim. E aí isso chegou muito aos tribunais, principalmente Tribunal Superior. E o próprio STF ele já decidiu que não é permitido ao juiz exigir que o advogado comprove nos autos que está atuando pro bono, por exemplo, juntando ali contrato de honorários advocatícios. Não pode exigir isso, tá? Até porque contrato de honorários é algo entre cliente e advogado. Então já teve casos assim e os tribunais superiores decidiram dessa forma. Então nada impede que a parte seja representada por advogado e mesmo assim o juiz defira a gratuidade. Então letra B é errada. Constitui benefício que, uma vez deferida a parte, estende-se automaticamente ao respectivo sucessor processual. Pessoal, isso aqui está errado. O benefício da gratuidade da justiça é um benefício personalíssimo, pessoal. Se o juiz deferiu para mim, não necessariamente vai deferir para um litisconsorte meu, não necessariamente vai se estender para, por exemplo, meu sucessor. Porque cada um individualmente tem que comprovar a hipossuficiência, tá bom? Então não se estende automaticamente. Letra D. Constitui benefícios que importem isenção de custas? Errado, falei para vocês que não isenta. Tanto é que há sim a condenação. O que acontece é apenas o quê? Suspensão de exigibilidade. São coisas totalmente diferentes. Isenção seria se o magistrado falar assim: deixo de condenar em custas porque a parte tem gratuidade. Não, ele não faz isso. Ele condena e logo em seguida traz ali um parágrafozinho
suspendendo a exigibilidade, tá bom? Letra E. A decisão que indefere o benefício não é impugnável por via recursal típica. Não é impugnável por via recursal típica. Ah, isso aqui ficou errado aqui, tá? É só até aqui, por favor, vocês. É só até aqui a nossa alternativa. A decisão que indefere o benefício não é impugnável por via recursal típica. Isso aqui está errado também. Por quê? Porque lá no artigo 1015 do CPC, nós temos a previsão de que cabe agravo de instrumento quando o magistrado ele deixa de deferir o benefício da gratuidade. Então, se eu faço pedido de gratuidade da justiça e o juiz, por meio de uma decisão interlocutória, indefere o meu pedido de gratuidade, eu tenho direito de interpor agravo de instrumento, artigo 1015, inciso 5. Agora, se o juiz decide sobre a gratuidade na sentença apenas, o meu recurso vai ser o recurso de apelação, tá bom? Bacana? Ótimo. Vamos aqui para mais uma questão, FGV também, 2023, cargo de juiz substituto. Em ação de divórcio, Bernadette pretende o atingimento dos bens da sociedade controlada por seu ex-marido, Paulo, para a qual ele transferira todo o seu patrimônio a fim de frustrar a dívida, a devida ameação. Então vamos lá, pessoal. Olha só, esse tema aqui é o tema desconsideração da personalidade jurídica, tá? Então a gente, eu vou até fazer algumas anotações aqui. Primeiro, ó. A gente tem alguns tipos de desconsideração, né? Desconsideração comum, que é a desconsideração direta, não é? Que é o quê? É, vou colocar aqui, ó, desconsideração direta, que é quando você desconsidera a personalidade jurídica da PJ para atingir o quê? Bens do sócio. Então, lembrando, a gente tem a teoria maior e a teoria menor da desconsideração. Artigo 28, Código de Defesa do Consumidor, artigo 50, Código Civil. A teoria menor aqui no Código de Defesa do Consumidor e a teoria maior no Código Civil. Então, quando eu tenho ali os requisitos da desconsideração, né, percebo, por exemplo, que a pessoa jurídica está se utilizando de algumas artimanhas para se desfazer do seu patrimônio e deixar de cumprir com as suas obrigações assumidas, então, presentes os requisitos, posso fazer um pedido de desconsideração da personalidade jurídica para desconsiderar a personalidade jurídica da pessoa jurídica e atingir o patrimônio dos sócios. Essa seria a desconsideração direta. Quando é que a gente tem a desconsideração inversa ou invertida também, né? Quando você quer atingir, né, bens da sociedade para saldar as dívidas particulares. Então, pessoa física, aí você atinge bens da PJ. Então, seria o contrário daqui. Contrário daqui. Então, a pessoa física, ela começa a dilapidar, desfazer-se do seu patrimônio, por exemplo, transferindo para uma PJ, para evitar que os seus bens pessoais sejam atingidos, né, e se escondendo ali atrás, né, da pessoa jurídica. Essa é a desconsideração inversa. Essa daqui é a que mais ocorre no âmbito do direito de família, tá? Direito de família. Nós temos então também a desconsideração expansiva, que é aquela desconsideração expansiva. Já ouviram falar? Que é aquela que vai atingir bens do sócio oculto, que estão em nome de um terceiro, laranja. Então aqui é aquela situação em que os bens não estão no nome exatamente de quem deveria estar, né? Estão no nome de um terceiro, laranja, justamente para evitar ali o cumprimento das obrigações. Então, é chamada pela doutrina
desconsideração expansiva. Vejam aqui no caso da questão. Nós temos aqui a Bernadette, e temos o seu ex-marido Paulo em uma ação de divórcio. O que que a Bernadette percebeu? Que o Paulo pegou o patrimônio que era aqui de ambos e transferiu provavelmente para uma pessoa jurídica, para evitar o quê? Evitar que fosse feita a correta divisão do patrimônio, tá certo? Nesse caso, pessoal, nós estamos falando o quê? De uma desconsideração do tipo inversa, tá? Desconsideração inversa, regida pela teoria maior, com previsão no Código de Processo Civil. Como eu falei, a teoria maior tem previsão lá no artigo 50 do Código de Processo Civil, tá bom? Bacana? E é bom lembrar também que a gente tem aqui o artigo 133, que fala sobre o incidente de desconsideração. Esse incidente, ele está lá na parte do CPC que fala sobre as intervenções de terceiros, né? E aí diz assim, ó, o incidente de desconsideração da personalidade jurídica será instaurado a pedido da parte ou do MP quando lhe couber intervir no processo. O pedido de desconsideração observará os pressupostos previstos em lei. Vocês vão observar pressupostos do Código Civil, se for caso de consumo, pressupostos do CDC. Aplica-se o disposto nesse artigo também à desconsideração inversa, que é essa que é do caso aí da Bernadette, tá? Então, eu trouxe aqui no nosso material os requisitos, tanto da teoria maior quanto da teoria menor. Depois vocês deem uma lida, relembrem isso porque é bem importante, certo? Bacana? Vamos aqui para mais uma questão agora, que é a questão do TJ Pernambuco, de juiz também de 2022 da FGV. Vamos lá, pessoal, olha só. Sobre a produção de provas, é correto afirmar, né? Então agora a gente está falando de provas. Importante isso também para o cargo aí que vocês estão querendo. Letra A, o juiz não poderá admitir a utilização de prova produzida em outro processo, ainda que observe o contraditório. Pelo contrário, a gente tem a previsão no 372 de que o juiz ele pode sim admitir uma prova produzida no outro processo. Ele vai, obviamente, observar o contraditório, tá certo? Para que isso aconteça, o juiz deve observar o princípio do contraditório. E ele vai atribuir a essa prova o valor que ele entender mais adequado, tá? Então fiquem atentos, essa letra A tá errada. A letra B diz assim: é vedada em qualquer hipótese a distribuição diversa do ônus da prova por negócio jurídico processual firmado antes do litígio. Isso também tá errado, pessoal. Vejam, lá no artigo 190 do nosso Código de Processo Civil, a gente tem as hipóteses, né, os requisitos para a prática de um negócio jurídico processual. Por exemplo, as partes serem plenamente capazes, o direito a admitir uma autocomposição. E aí as partes podem, tanto antes ou durante o processo, estabelecer ali normas, regras, negócios para flexibilizarem o procedimento. Bacana. Uma desses negócios jurídicos processuais previstos no próprio CPC, lá no artigo 373, é justamente a possibilidade das partes negociarem sobre o ônus da produção da prova, tá? Então é possível sim. Nós temos negócios jurídicos típicos e atípicos. Alguns típicos, que eu posso dar exemplo aqui agora: eleição de foro pelas partes, essa questão da própria inversão do ônus da prova pelas partes, pela convenção das partes, a questão da inserção de um calendário processual, artigo 191 do CPC, as partes, juntamente com o juiz, né, de comum acordo, podem já definir as datas, ou seja, definir um calendário processual para a prática dos atos processuais, inclusive dispensando-se a intimação dessas partes para esses atos que já estão previamente definidos no calendário. São negócios típicos, estão previstos expressamente. Agora,
Existem outros negócios que podem ser realizados atipicamente, sem previsão de CPC, mas válidos porque cumprem o artigo 190, tá bom? Então, letra B errada. Não, letra B errada. Letra C. A confissão extrajudicial feita oralmente representa meio de prova rígido contra o confitente, inclusive nos casos em que a lei exija prova literal. Pessoal, se a confissão for extrajudicial feita oralmente, ela nem sempre terá eficácia, porque em casos que a lei exige prova literal, a confissão oral extrajudicial não pode suprir. A lei exige uma determinada forma de produção daquela prova. Então, não adianta você vir com uma confissão oral que ela não vai ser suficiente para a prova daquele fato. Tá bom? Então, fiquem atentos. Isso aqui está no artigo 394. Errado. Letra D. Não dependem de prova os fatos notórios. Tá certo isso? Sim, fatos notórios realmente não dependem de prova. Por exemplo, se a parte alega que às 18 horas o trânsito é caótico na Avenida Paulista, é notório. Ele não precisa comprovar isso, pedir uma perícia, pedir uma verificação de local, nada disso. Fato notório não precisa de prova, né? Afirmados por uma parte, confessados pela parte contrária, realmente não dependem de prova. Se o fato foi afirmado por uma parte e a outra parte confessou, não precisa de prova, né? E aqueles envolvendo regras de experiência comum e de experiência técnica. Isso aqui não, pessoal, tá? Não tem essa presunção aqui de que se fatos que envolvam regras de experiência comum, experiência técnica, não. A gente tem, por exemplo, fatos que são admitidos como incontroversos, realmente não dependem de prova. Aqueles que têm ali a presunção de veracidade, não vai depender de prova, mas esse finalzinho aqui tornou o item errado. Basta vocês olharem lá o artigo 374, tá bom? Os atos concertados entre os juízes cooperantes podem consistir no estabelecimento de procedimento para obtenção e apresentação de provas, inclusive coletas de documentos. Isso aqui está correto. A gente tem ali a cooperação, a possibilidade de cooperação entre juízes, tá certo? E dentro, né, dos atos que podem ser cooperados ali, né, podem ser objeto da cooperação, nós temos a possibilidade de apresentação de provas, inclusive coleta de documentos. Basta vocês olharem lá o artigo 69 do Código de Processo Civil, tá bom? Então, letra E é justamente a alternativa correta. Bacana? Combinado? Vamos mais para mais uma aqui, ó. Cadê? FGV 2022. Em uma ação envolvendo direitos disponíveis, antes da decisão de organização e saneamento, as partes firmaram negócio jurídico processual, tema de suma importância para a prova de vocês, por meio do qual escolheram consensualmente o perito e estabeleceram que nenhuma das partes indicaria assistente técnico. Diante dessa situação jurídica, é correto afirmar que, letra A, para a validade do referido negócio jurídico, este deve ser homologado previamente pelo juiz. Isso aqui está errado, pessoal. Não tem essa necessidade de homologação pelo juiz. Aqui vigora o princípio da autonomia da vontade das partes. Só vai haver interferência do juiz nas hipóteses do artigo 190, parágrafo único. Ou seja, se o juiz perceber uma nulidade, se o juiz perceber uma inserção abusiva num contrato de adesão, ou se o juiz perceber uma manifesta vulnerabilidade de uma das partes. Fora isso, o juiz não vai interferir na realização do negócio jurídico processual, tá bom? Então, letra A, errada. Letra B. O juiz deverá aceitar o perito escolhido consensualmente pelas partes, mas não poderá autorizar a dispensa de assistentes técnicos por força de previsão legal. Isso aqui também está incorreto, tá? As partes, elas podem, de comum acordo, escolher o perito, elas podem indicar
os seus assistentes técnicos, não tem nada no CPC que vede, né, um acordo das partes, por exemplo, dispensando seus assistentes técnicos, até porque elas não precisam nem às vezes indicar, elas nem são obrigadas a indicar assistente técnico, tá bom? Letra B, errada. Letra C, para o referido negócio jurídico processual produzir efeitos, o juiz deve figurar como parte, por se tratar de disposição diretamente ligada à atividade jurisdicional. Errado, o negócio não é feito, é junto com o juiz como parte, tá? O juiz não vai ser parte nunca, né, aqui no negócio jurídico processual. Ele vai ali funcionar como um fiscal da validade do negócio jurídico nas hipóteses do artigo 190, parágrafo único. Se tiver tudo certinho, não tiver nulidade, não tiver inserção abusiva em contrato de adesão, não tiver vulnerabilidade das partes, se não ferir princípios importantes, como por exemplo o princípio do contraditório, o juiz não tem que interferir, tá? Letra D. Diante da autonomia da vontade das partes, o juiz não poderá recusar o referido negócio jurídico processual, ainda que uma das partes se encontre. Vamos para a última, né? Última questão aqui, ó. Caio, cadê? Cadê o Caio? Caio ajuizou ação em face de Tício, residente em local conhecido, porém em país estrangeiro, pleiteando a sua condenação a lhe pagar determinada dívida contratual. Também foi requerida na petição inicial a citação do réu pela via editalícia, sob o argumento de que, embora o país onde ele residia cumprisse carta rogatória, essa providência poderia violar a garantia da duração razoável do processo, de modo que se deveria considerar o citando em lugar inacessível. Acolhendo a alegação autoral, o juiz da causa determinou a citação por edital de Tício, que após transcorrido o prazo legal, não apresentou contestação. Na sequência, o magistrado decretou a revelia do réu, invocando a presunção de veracidade dos fatos alegados na exordial, proferiu sentença em que acolhia o pleito de Caio, a qual a míngua de interposição de qualquer recurso transitou em julgado. Retornando em definitivo ao Brasil, Tício descobriu ao acaso a existência do processo instaurado em seu desfavor, constatando também que Caio acabara de protocolizar a petição em que requeriu o cumprimento de sentença. Nesse cenário, é correto afirmar que, então vamos lá. Letra A. O juiz, ao decretar a revelia do réu, deveria ter-lhe nomeado curador especial, ao qual seria vedado arguir a preliminar de nulidade de citação, embora podendo, no mérito, contestar por negativa geral. Pessoal, vejam bem. O artigo 72 traz as hipóteses de nomeação do curador especial. Por exemplo, réu revel citado por edital. O curador especial é um papel da Defensoria Pública, né? A curadoria especial é um papel da Defensoria Pública. Nada impede, pelo contrário, né? Quando o defensor está atuando como curador especial, uma das principais coisas que ele deve velar é pela regularidade da citação. Então, se ele percebe que a citação é nula, ele tem que arguir isso, tá certo? Para que se invalide a citação por edital e se faça a citação pessoal daquele réu, tá bom? Então tá errada a letra A. Letra B. O juiz, ao decretar a revelia do réu, deveria ter-lhe nomeado curador especial, que poderia arguir a preliminar de nulidade de citação, tendo ônus já no mérito de impugnar especificadamente os fatos narrados na inicial. Prestem atenção. O juiz nomeia o curador especial ao réu revel citado por edital, conforme artigo por edital ou por hora certa, né? Que são as modalidades aí de citação ficta. Mas se o réu é, então, representado por um curador especial, a curadoria especial não tem obrigação de impugnar especificadamente os fatos alegados pelo autor. Até mesmo porque o curador especial, ele não tem sequer contato com aquela pessoa citada por edital. Ela está desaparecida, sumida, está em um local incerto, não sabido. Tá certo? Então não tem como exigir do curador especial
a impugnação específica dos fatos. Esse ônus da impugnação específica dos fatos não se aplica ao defensor público, ao curador especial e ao defensor e ao advogado, ao defensor dativo, segundo o CPC, tá bom? Segundo o CPC, o ônus da impugnação especificada não se aplica ao defensor público, ao curador especial e ao defensor dativo, ok? Então fiquem atentos. Letra B errada. Letra C. A citação por edital efetivada foi válida, embora o juiz devesse ter determinado a intimação do autor para especificar as provas que ainda pretendesse ver produzidas, diante da presunção relativa de veracidade resultante da revelia. Isso aqui está errado. A citação por edital não foi válida. Ora, se a pessoa tem endereço certo, ainda que ela esteja no exterior, você tem que determinar como magistrado a citação pessoal dela. Você não pode simplesmente, ah, porque mora lá em Paris. Aí, se for citar lá, se for fazer carta rogatória, vai demorar demais, vai ferir o princípio da razão. Não, aqui vocês perceberam que o processo correu totalmente sem conhecimento algum do réu. Ele foi pego de surpresa quando voltou para o Brasil, já na fase de cumprimento de sentença, não teve a mínima oportunidade de defesa, sendo que ele não estava desaparecido. Né? Então, não foi válida essa citação. Letra D. O réu poderá se valer da ação impugnativa autônoma da reclamação, arguindo a configuração de vício transrecisório, sendo competente para processá-la e julgá-la o próprio órgão de primeira instância. Isso aqui está errado, pessoal. Reclamação é um processo, primeiro, que tramita no tribunal e não na primeira instância. Segundo, não está incluído nas hipóteses de reclamação essa questão aqui da invalidade da citação. Se já transitou em julgado, caberia ali, por exemplo, uma ação rescisória. E se já tiver passado o prazo da ação rescisória, cabe inclusive o quê? Qual é o outro instrumento processual que se cabe aqui, que cabe aqui quando a gente tem um vício transrescisório? É a querela nulitatis. Então, supondo que ele voltou, já passou o prazo de rescisória, não tem mais como rescindir aquilo, né? Pode, inclusive, ajuizar a querela nulitatis. Ok? Letra E. O réu poderá, sem a necessidade de indicar bens à constrição judicial, protocolizar sua impugnação ao cumprimento de sentença, sendo lícito arguir a nulidade da citação editalícia. Isso aqui está correto. Porque se ele já chega no Brasil na fase de cumprimento de sentença, então ele pode apresentar impugnação ao cumprimento de sentença. E uma das matérias que o executado pode alegar em cumprimento de sentença é justamente o quê? A invalidade da citação realizada lá no processo de conhecimento, tá bom? Então, artigo 525, parágrafo 1º, vai trazer essa hipótese aí para vocês. Beleza? Porque aqui no caso nós estamos diante de um processo que correu à revelia. Finalizamos, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Vou deixar de novo aqui as minhas redes sociais, @prof.lidiamarangon. Tá bom? Nos vemos aí na nossa revisão de véspera. Um abraço a todos vocês, Lucas, Miriam, Paula, Joss. Um abraço a todos vocês. Beijo, até a próxima.